vou gravar esse vídeo aqui por dois motivos. Um, para compartilhar minha alegria de estar recebendo minha mercadoria. Tudo embaladinho, vocês verem. Tá olhando aí como é que chegou. E outro, para destacar o serviço do Nando. Bom, já primeiramente eu quero já dar os parabéns para o Nando pelo serviço que ele prestou, pela excelência, pela qualidade, pelo suporte, por me manter informado. Desde o início até o destino final da mercadoria. Bom, então, sem mais delongas, vou abrir também aqui o pacote para vocês. Tá vendo também que eu tô ansioso. Vocês podem ver que vem bem embalado. Vídeo bem amador mesmo. Desculpa o barulho aí. Notinha fiscal aí, ó. Você tá vendo. Realmente vem bem embalado. Cara, vem bem seguro isso aqui, hein? Quero destacar também que a mercadoria chegou antes do dia previsto, 7 dias antes, praticamente. Então, serviço com qualidade, segurança, suporte, entrega rápida, que é um dos itens mais eficientes. Então é isso aí. Quero dar os parabéns de novo aí pro Nando.